Fala, aqui é o Foguinho e estou trazendo mais um vídeo de Brasil Truck Simulator Beta. Essa beta é privada no momento, então se você quer que ela saia mais rápido possível, já deixe seu gostei aqui no começo do vídeo e compartilhe para os seus amigos. Pelo que eu vi, vai estar saindo na próxima semana, alguns dias aí, já vai estar saindo essa beta com esse Volvão, cara, bem da hora mesmo. Comenta o que você achou desse Volvo, é um teste. Eu não achei muito bacana a skin que fizeram da minha carga, mano, ficou meio estranho demais. Pera aí, deixa eu mostrar aqui, fizeram a skin da minha carga lá, só que ficou meio que estranho, né, pessoal? Ficou meio que esticado. E comenta umas cargas pro pessoal ter ideias aí de cargas que é pra ter no Brasil Truck. Eu acho que uma carga que seria da hora, frigorífico lá da Copecarga, tem cargas de já de caminhão. Você vai transportar um caminhão qualificado, que é um Volkswagen aí, todo qualificado. Se você quiser ver esse caminhão, galera, vai dar na página que vai estar aqui na seção do Brasil Truck Simulator. Então, bora tá dando a ré aqui, como é que tá aqui, não. Eu fiz uma configuração meio maluca aqui, que é do meu emulador, né, galera? Eu fiz uma configuração meio doida dele e eu vou só tirar essa configuração e salvar aqui. Aí, salvei. Como é que funciona? Deixa eu ver. A ré... Ah, tipo, a ré é normal, né? Não tem um... Você trocar a marcha e botar na ré, né? Deixa eu mostrar o que que tem nessa beta aí. Engatou ou não? Acho que não engatou. Engatou ou não? Não vai engatar? É isso mesmo? Pera aí, deixa eu... Por que não quer engatar, velho? Um pouquinho mais pra frente, eu acho que a gente tem que estar indo pra tá engatando aqui a carga do canal, né, mano? Tô com a skin aqui do meu amigo Silk. Aí, engatou agora a carga. Deixa eu tá vendo que tem interior exclusivo pra esse caminhão aqui no jogo. Não, é o mesmo interior. Acho que eles vão tá fazendo os outros interiores, né? Porque eu acho que não fica bacana ser igual. Vou tá... Então, nesse mapa, nesse beta aqui, eles vão... Opa! Deixa eu ver o som. Caraca, olha só. Não, pera aí. Se liga na buzina que tem, mano. Ó. Aqui é a luz, né, dele, ó. Caraca, que top, ó, mano. Volvão saindo da fazenda Rancho Feliz, cara. E são, é claro, fazendo a texturização, mas eu acho que já tá bem bacana. Muita gente critica que os jogos de Android demoram demais, mas o Gran Truck Simulator demorou 3 anos pra tá lançando, pra vocês verem por que demora pra tá fazendo um jogo. Porque demora demais pra você tá fazendo um jogo, tem que ter ideias, tem que ter tempo pra tá fazendo. Então vamos tá saindo com o nosso Volvão nessa beta. Aí já tem adicionado algumas novas coisas na fazenda, mas é você saindo. Caraca, qual a velocidade que eu tô indo com o Volvão, mano? Cê é doido, hein, mano? Cê é loiro. Tem alguns números ali que eu não sei o que que é. Ó, vamos tá fazendo a curvona com o Volvo aqui, ó. Cê é... Caraca. E comente se você quer quando eu trago vídeo das betas que eu jogo em primeira pessoa ou em terceira. Eu gosto mais de primeira pessoa. Eu não sei porque tirar as mãos do personagem. Deixa eu tá vendo aqui embaixo. O que que a gente vai pegar aqui? Ah, aqui é a gente saindo... Pera aí. Deixa eu botar essa câmera aqui de fora. Vamos tá ajustando ela pra vocês verem melhor. Caraca, olha só que da hora, mano. Que top, velho. Ó, desse dona que a gente vai pegar. Tem mais coisa pra cá. Ó, vamos fazer uma quebrada de asa aqui, moço. Nossa, caraca, velho. Já quebrou tudo. Pera aí, o que que tem pra cá? Tem mais coisa pra cá? Vou pegar um atalho que tem aqui, ó. Ó, a serra que a gente tem que tá pegando aqui, ó. E essa beta vai tá saindo na próxima semana. Não sei se ainda esse mês vai tá saindo essa beta, porque eles vão estar colocando mais coisas. E o pessoal que critica a beta, não acho bacana não. Tem muita gente que fica falando palavrão aí. É, não acho bacana não mesmo. Se você não gostou, baixa. Não precisa baixar, né? Se você não gostou, só não baixa mesmo. E fica de boa aí, mano. Aqui, caraca, o que que eu vou rampar aqui? Eu vou rampar o negócio. É, eu tô jogando no emulador. Olha o que eu fiz com o caminhão, mano. Freio aqui. Tá, vamos dar um resetar. E eu vou estar saindo só com o caminhão mesmo, galera. Porque é um pouquinho ruim com a carga. Então eu vou estar saindo só com o caminhão. Pra mim tá vendo como é que está aí, ó. Tem até a placa aqui do canal, mano. Aí sim. A gente sai aqui, ó. Tem uns baita morro. Vai ser da hora, mano. Imagina quando tiver um multiplayer do jogo. Não sei se vai ter, mas se tiver... Mas eu acho que vai ter sim um multiplayer do jogo. Tem que ver lá com o Rafael, que tá criando. Deve ter um neguinho também. Tem um Bruno, meu amigo. Um abraço pra o pessoal que cria aqui o Brasil Truck. E olha a velocidade que eu vou com o Volvão, mano. Tem que dar uma segurada, senão tu rampa aqui, ó. É, tu dá uma rampada meio doida aqui. Mas tá da hora essa estrada, mano. O que você acha dessa estrada? E comente se você quer logo esse beta. Recomendo você deixar seu like aí no vídeo e compartilhar pros seus amigos que tá vendo esse beta, mano. Ó, aí sim, hein. Tá um pouquinho leve o caminhão, né. Acho que tem que botar um pouquinho mais de peso no caminhão. Pera aí.
Aí, moleque, pera aí, vamos botar na outra câmera. Deixa eu frear aqui com o meu caminhão. Vamos botar na câmera aqui em terceira. Vamos botar outra skin, ó. Tem a skin do Neguinho, a skin do meu amigo Foxer e tem a skin do Silk. Eu tenho skins da carga, né? A minha skin é a da carga. Aí, ó, a buzina. Deixa eu botar assim pra você estar vendo. Eu achei da hora esse Zaro, né? O Zaro com rodoar, eu acho que é o nome certo. E olha a velocidade que vai, mano. Acho que tem que botar um pouquinho mais de peso. Já tem placa aqui, ó. Aqui é uma rodovia, né, galera? Olha só. Já tem a cidade, ó. E olha só o tamanho. Isso aqui já deu quase o tamanho do GTS que eu andei, né, no Grand Truck. É, vai ser bem da hora mesmo. Vamos tá vendo. Aqui é a estrada, a rodovia. Caraca, hein, mano. Tô gostando dos beta, galera. Tô gostando demais esses beta. Ó o trajeto que a gente vai tá pegando aqui na rodovia. Que trajeto demais, hein, rapaziada. Vamos tá saindo aqui com o nosso vovão, acelerando na rodovia. É só ele tá bem rápido demais, né? Ele tá bem levezinho. Mas olha o que a gente já consegue tá fazendo na rodovia aqui. É da hora, velho. Eu gostei. O que você acha do tamanho do mapa? Tá um tamanho bacana aí. Será que tem alguma outra cidade que a gente consegue tá chegando com essa distância que eu estou fazendo aqui, né, galera? Tomara que tenha... Aqui eu acho que acaba, né? É, aqui acaba... Então vamos tá fazendo a volta aqui. Porque aqui acaba, não tem. Senão eu vou cair ali no limbo, mano. E vai quebrar nosso Volvão. Bem bacana mesmo, o Volvo. Deve ser da hora com os canos. Acho que já tem 3 caminhão ou mais. Ou uns 5 caminhão, assim que eu vi. Tem aquele o qualificado, não sei se vai ter aqui. Só tá bugado as luzes, né? Eu achei que tá meio bugadona nessas luzes. Que eu acho que eles vão estar arrumando isso ainda nos betas. Isso aqui é um beta, então é pra tá testando e tá mostrando pra rapaziada. Esse beta tá privado porque eles vão estar fazendo mais coisas. Tá rodando de boa aqui, 60 quadros por segundo. Tô no emulador BlueStacks, galera, utilizando aqui. Porque fica uma qualidade melhor pra você estar vendo também. Porque eu queria mostrar a buzina dele, o ronco, essas coisas. Exemplo, né, e tal. Como tá vendo, aqui esse zoom não funciona, né. Esse zoom ali não tá funcionando. Que tem ali pra você tirar aquela foto da hora. O que, que tem mais pra cá? Será que é pra cá a cidade? Eu tô só comendo mato, né? Eu vou aqui andando mais vezes, andar na rodovia. Não, fico andando pelos bar ali. Passando as urtigas, passando os matos ali. Bem clima de deserto, parece. Não é deserto, mas um clima mais típico do litoral, né? Parece aqui essa... Podia botar as graminhas em volta, hein? Umas arvorezinhas. Não muitas, né? Pra não pesar pra galera. Mas só algumas aí já fica top. Aqui, o que que tem? Ó, aqui tem outra rua. Nossa, mano, eu tô gostando demais do jogo, mano. Gostei do tamanho dele, assim. Tá bem bacana mesmo. Então vamos esperar lançá-lo aí. Então bora tá apoiando, curtindo a página, apoiando eles, curtindo e compartilhando o game. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então se gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu gostei. Se ainda não for inscrito no canal, se inscreva pra você não estar perdendo os próximos vídeos. E tchau!